E aí, galera! Beleza de nata com vocês com mais um vídeo. E o que aconteceu, moleque? Bom, os personagens da campanha aí, Franklin, Trevor e Michael, foram presos. Quem diria? Bom, devido aos seus crimes, eles acharam aí que não seria pegos, mas acabou dando ruim, azedou. E como vocês podem ver aqui, estamos na prisão. Um ano se passou e os três estão presos, moleque. Olha só, o visual do Franklin tá bem diferente, né? E nós estamos aqui na cadeia. Bom, vamos procurar aqui o Michael e vamos procurar aqui o Trevor. Olha só a situação que os caras se encontram, galera. Uma prisão de segurança máxima. Aqui do meu lado não tem ninguém. Olha quem tá ali, moleque. Olha quem tá ali, cara. O Trevão. E aí, Trevão? É, cara, azedou pra gente, né? Já achou que ia sair roubando tudo e aprontando. Deu ruim, mas... Bom. Seguinte, vamos ver onde tá o Michael aqui. Porque... Deixa eu ver quem que é esse mano aqui, se eu conheço. Não. Ixi, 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 ixi. Toma cuidado, mano. Aqui o bagulho é doido. Ó, tem um cara ali com binóculos. E olha ele aí, moleque. O Michael barbudaço. Tá todo mundo barbudaço. Só o... O Trevão ali que tá com seu cavanhaque sinistrão, fumando, né? Eles vão acompanhar a saga de Franklin, Michael. O cara... Nossa, o cara tá fazendo um buraco pra sair ali, cara. Olha isso. Caraca, onde ele arrumou aquela ferramenta? Tem dois aqui, hein? Então... Ó, o cara tá tocando uma musiquinha ali. Outro também tocando. Tem que tomar muito cuidado que aqui com os caras são com a casca grossa. Caraca, moleque. Bora lá fora encontrar o Trevor. Acho que eles não estão mais ali na cela. Ih, rapaz, aconteceu um negócio estranho ali, hein? Que é aquilo, cara? Ih, rapaz, Deus me livre, Deus me livre. Quero nem ver. Eu quero nem ver. Deixa eu ver como é que eu saio daqui. Acho que é pra cá, galera. Vamos ver. Muito bem, é pra cá que a gente sai. Uma área aqui da... Mais uma área aqui de celas. Deixa eu ver aqui. Ó, aqui uma área de jogos. Bom, muito bem, conseguimos sair aqui. E... Tem uns... Eita caramba. Isso, os caras... Os caras encresparam comigo ali, mano. Os caras encresparam comigo ali, galera. Caraca, mano, bagulho sinistro. Meu Deus. Meu Deus. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Vamos conversar ali com... Vamos procurar o Michael e o Trevor. Caraca, gelei, cara. Os caras me viram e veio por cima. Olha só, tem um jardinzinho aqui. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Que isso, mano? Que isso, cara? Os caras são embolados aqui, maluco. Eu vou ter que fazer gangue aqui, não tem jeito. Que isso, galera? Ah, não. Ainda bem que eu tenho uma faca aqui, qualquer coisa eu vou meter essa faca no bucho desses caras aí, maluco. Caraca, moleque. Aonde o Michael e o Trevor está, velho? Eu não sei. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, isso aqui é pra dar joia em famílias. Ah, vamos dar uma treinada aí. Depois eu acho eles, cara. Ah, não acredito que esse cara vai querer tentar comigo. Caraca, velho. Os caras que são complicados, mano. Piece of shit. Eu vou entrar aqui, velho. Se esse cara vem pra cima, eu vou descer a faca no bucho desse.
Se vir pra cima, eu vou descer a faca no bucho. This is what I fucking live for. Oh, fuck! O quê? Ah, mas você é um cagão mesmo, hein? Você é um cagão mesmo, hein? Ah, vai tomar, vai tomar. Engraçado. O que, rapá? Pensando o quê? Vamos fazer uns exercícios aqui. De manhã, né, mano? Eu matei um cara e vou me exercitar. Simples, né? É simples assim. Boa, flexãozinha aqui. Flexão, fre. Como é que isso aqui é meio bugado, galera? Não, não é pra apertar o E, não. Sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí. Meu Deus. Muito bem, saí da tortura ali. Deixa eu ver se eu consigo treinar aqui, ó. Dá pra treinar aqui, ó. Deixa eu ver o que, que ele vai fazer aqui. Deixa eu ver. Good night, old friend. Ô, louco, mano, olha aí. O quê? Puxando um ferro sinistrão. Vai, vai, vai. Trapézio, vamos treinar trapézio. Trapézio, boa. Mais um, mais um, mais um. Mais um. Show, moleque. Show, show, show. Será que dá pra treinar aqui também? Quê? Você vê que o negócio funciona bem pra caramba, né? Funciona excelentemente bem. Ó, ó. Meu Deus do céu. Os caras têm que dar uma arrumadinha nesse mod, cara. Sai daí, sai daí. Sai daí, sai daí. Muito bem, já malhamos aqui. Vamos atrás. Ah, mano, caraca, velho. O que, rapaz? O que, o que? Mano, já quebrei dois, eu tinha que quebrar dois. Toma cuidado com os guardas aqui, é bolado, mano. Ainda bem que aquele ali é amigo meu. Seguinte. Ali, galera, ali, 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 ó. O Michael e o Trevor. Michael e o Trevor. E aí, galera? Beleza? Que situação que a gente se encontra, hein? Caraca. Bom, seguinte, a gente tem que bolar um plano pra sair daqui. Infelizmente, a gente pegou prisão perpétua. É, molecada. Foi prisão perpétua. E a gente vai ter que sair daqui. E aí, galera? Vamos sair daqui logo que eu preciso resolver uma coisa lá fora. Eu tô nervoso, cara. Tô bravo. Vamos. Inclusive, vou até na frente e vocês vêm atrás, tá? Ah. Sai, grade! Fecha. Bora, bora. Vamos sair daqui. Vamos sair daqui. Mano. Olha o túnel, galera. Caraca, moleque. Olha o túnel. Sai, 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 sai. Tô nem acreditando que eu vou sair daqui, cara. Meu Deus do céu, eu tô aqui fora, cara. Vamos esperar o Franklin e o Michael. Bom, o Michael já deve estar lá fora. Eu vou sair também. Você vem atrás, hein, Franklin. Fecha a grade, maldita. Boa. Nossa, mano, o túnel ficou perfeito, véi. Caraca. Tô nem acreditando, véi. E aí, Maico? Vambora, cara, a gente tá livre. Não, mano, vamos esperar o Franklin. Vamos sair daqui. Vai, sai. Caraca, mano. Aquela câmera ali, velho. Tinha visto que tinha uma câmera aqui, cara. Sai, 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 entra, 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 entra. Bom, galera, agora... Hã? Caraca, moleque. A polícia foi alertada. Lascou, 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 lascou. Lascou, lascou. Vambora, vambora, deu merda. A polícia tá sabendo que a gente fugiu. Bora, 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 gente. Bora, galera, bora, galera. Caraca, galera, deu ruim, mano. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Deu ruim, deu ruim. A gente vai ter que dar fuga na polícia, velho. Segura. Meu Deus. Nossa.
Caraca, é o exército. Meu. Sai, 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 sai. Cara, é o exército, velho. É o exército. Caraca. Lascou, lascou, lascou. Nossa, tem tanque! Tem tanque! Caraca, que isso, cara? Tem tanque de guerra! Caraca, não tô acreditando! Não, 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 não! Sai! Caraca, caraca! Nossa, é um NPC, filha da mãe! Ai, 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 ai! Mente de polícia! Que isso, cara? Mas por isso aqui. Meu Deus, a gente não tem nem arma pra atirar neles, cara. Ai, onde eu entrei? Onde eu entrei? Caraca, onde que eu entrei? Oh! Nossa, nossa! Sai, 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 sai. Meu Deus, tá emocionante. Caraca, quanta polícia atrás da gente, velho. Os caras na água, os caras na água. Se não me engano, tem um túnel lá na frente. Não, isso aqui não vai dar em lugar nenhum. Mano, vou ter que marcar o lugar no mapa aqui pra poder fugir. Mas eu acho que tem um túnel ali, galera. Acho que tem um túnel aqui que a gente pode fugir. Nossa, velho, a polícia onde ela tá... Vou dar o fake, vou meter o fake. Meter o fake neles. Aqui, aqui, ó. Uou! Yeah! Boa! Vai, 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 vai. Muito bem, mano, muito bem, mano. Acho que deu certo, galera. Eu acho que deu certo. Não saiu o nível de procurado. A gente tá sendo procurado ainda. Olha quanto tiro o carro levou. Olha quanto tiro. Rapaz do céu. Bom, galera, conseguimos escapar da prisão. Finalmente. Bom, talvez esse episódio fique só por aqui. Ou se vocês quiserem ver aí depois como é que vai ser a vida deles fora da prisão, comenta aqui embaixo. Desculpa a má interpretação, não dá pra fazer uma voz pro Michael e nenhuma pro Trevor. Mas, se você não viu o vídeo quando eles foram presos, a visita íntima, tá tudo aí no canal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Estamos soltos. Até uma próxima. E fui.